Claro também, né, que não só foi eu que joguei no time, foi a equipe inteira, é, mérito também do treinador Inho Santos e também do dono do time, é, Amaral, e também do assistente Diego. Então a gente treinou bastante para isso, sabe, a gente treina bastante, a gente não se cansa, é também aquela questão de dedicação e também de correr atrás, para atrás do nosso sonho, e também a gente jogar sério e tranquilo. A gente conseguiu ganhar porque a gente não se afobou, e também a gente não deu toques errados. É claro, ao longo da partida a gente se afobou, sim, um pouquinho. Mas aquele susto, aquele frio de leve. Mas depois a gente jogou sério. Jean, como é que você vê a competição aí para a garotada, né, do Sub-15? Qual a importância dessa competição? A importância é a seguinte. É tanto uma competição para a gente tentar ganhar o prêmio e também se destacar na partida, como também se divertir com nós mesmos e a equipe rival. É claro, né, que tem essa questão de que ninguém quer perder e que todo mundo quer ganhar. Mas eu entendo assim, que a gente precisa jogar se divertindo, porque jogar competindo toda hora, não. Eu gosto de jogar competindo e se divertindo com meus colegas e também com o pessoal rival. E não tem esse negócio de ficar de mal com o outro, e sim bater a mão e seguir em frente. Vai pro próximo jogo e vamos ver se vai pra final, semifinal, quarta de final. Seja o que Deus quiser. Valeu, Jean. Parabéns pela partida. Tranquilo, obrigado. Eu que te agradeço. E aqui também com a gente, é um dos destaques da partida, autor de 2 gols. Abriu o placar nessa terceira Copa Verão de Futebol. O atacante Everton do Haddad. Fala um pouquinho, Everton, dessa partida. Foi uma partida muito pegada. Falar com, que nem o goleiro falou, Jean. Uma partida muito pegada, mas estamos melhor em campo. Fomos melhor em campo. E o jogo foi esse aí. Ganhamos, né? Foi esse o jogo. Consegui abrir o placar com um gol de falta. Dei 2 assistências também. E estamos aí no jogo, na competição. O que foi fundamental assim para o time estar bem entrosado, aplicar uma grande goleada no adversário? Treino pegado. A gente treinou muito para estar aqui. A gente veio, não veio para brincar, veio focado. E estamos aí no campeonato para buscar o título. Estamos aí treinando forte para buscar o título. Valeu, Everton. Parabéns pelos gols. E aqui também com a gente, rapaz, o bebê da Paixão Cigana. Destaque também na partida. Fala um pouquinho desse jogo. Foi um jogo bom, né? A equipe da gente foi superior e conseguiu a vitória. Como é que você vê a união do grupo? Tá preparado para ser campeão? Tá, o time tá muito entrosado. Treinamos a semana toda. E é isso aí, vamos à final. Valeu, parabéns pelo jogo. Obrigado.